E aí, galera, hoje vamos gravar um vídeo Rally Fui, que é um rally do o circuito aqui o circuito e Campos Verdes. Então deixa o like, seu dedinho vai cair, hein? Bora lá. Galera, eu já fiz essas missões aqui. Vai ficar top demais. Vamos lá, esse chato aqui. Seus chats. É hora do mote aí. Galera, é do Campos Verdes e o circuito. Primeiro começa do circuito. Vamos ir pra cá. Seu chato. Cabeça de parede das batatas. Tem um cabeça de batata aqui. Toma, cabeça de batata. Toma, placa. Galera, só uma coisa. Eu já peguei aqui a missão do dia. Agora vamos pra cá. Galera, eu tenho 22 de dinheiro. Agora vamos pro o circuito. Agora é a vez do o circuito pra ganhar essa batida. Essa bate. Galera, eu vou me arriscar. Não tem ninguém aqui. Só tá pelo menos eu, porque é o time trans. Tá tranquilo. Isso aqui será. Esse Campos Verdes é uma pista muito longa. E imagina o pau de Rally Elite. O Campos Verdes. Será mais. Mas. Aí se pôr lá 5 voltas, aí já era. Esse é o time tirar. Tô ganhando. Olha que. Eita! Aí não bati, né? Eu bati aí no pé do chão. Isso é prêmio. Pra cá, né? Vira. Galera, esse aqui é bem difícil, Sean. Esse time trial, hein? Quer dizer, galera? Isso. Para, seu carro.
assim a gente pode puxar se você ficar fazendo piruetas nesse negócio. Virando aqui. Não! Quer dizer que acelerar. Não pode, o litro não pode acabar. Ela é promessa, eu cheguei na chegada em zero segundos. Ainda bem, galera, que eu cheguei na chegada antes do tempo acabar, senão... Ainda bem que o tempo acabou na linha chegada, senão aí até... Aí já era. Aqui é o campo... Aqui? Aqui já fiz 12 estrelas. Agora vamos ao circuito. Ixi. Vamos comprar. Esse carro é melhor, galera. Galera, esse carro é melhor pra controlar. Bem mais melhor. Oh. Ah, deixa pra lá. Só porque eu tenho que aprender. Se eu não preciso ficar bravo com casa de você, né? Mas você é basicamente... Deixa eu ficar com esse pequenininho aqui. Ele é muito disso. Vá lá. Eu quero ver você ganhar. Eu tomara que ele ganhe esse negocinho aqui. Vai, ganha. Ah, você não... Ah, agora deixa. Eu deveria... Mas ele... Ele gosta de mim. Galera, ganhei com o cara desse carro aqui. Ok. Não, sai. Galera, a montanha limpa deixa pro próximo vídeo. Galera, eu tirei a foto aqui, mas sem querer. Foi sem querer. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se vocês quiserem o campo verde, ou circuito, ou montanhas limpas, ou desafio, então coloca nos comentários qual vocês querem. Porque, pra poder a gente ficar fazendo esses vídeos assim todo dia, a gente teremos os vídeos assim como estes. Então, galera, espero que vocês gostem. E eu agradeço muito.
por vocês assistirem. Tchau. Até a próxima.